Muito boa tarde para todo mundo que acompanha o Meninas da Gávea. Agora 2:18. A gente com uma convidada muito especial que vocês já sabem quem é, mas eu faço questão de apresentar com muita pompa, porque ela merece demais. Mas antes, Rafael, meu parceiro de sempre, Rafa Rezende, que já está aqui comigo em todos os programas. Rafa, muita história para contar hoje também, depois da Espanha, hein? Seja bem-vindo. Com certeza. Boa tarde, Marina. Boa tarde, nação. Programa especial mesmo, o primeiro, né, depois da nossa ida lá para terras espanholas, onde a gente fez 3 jogos com uma convidada especial que meteu o gol lá, como ela sempre faz. Então tenho certeza que vai ter muito assunto aí pra gente conversar ao longo dos próximos minutos aí. Artilheira é isso, né? Artilheira gosta de fazer gol, né? À toa que a nossa convidada de hoje é muito artilheira, mas antes dela eu vou apresentar mais uma vez Thiago Giulianelli, nosso narrador. Tá aqui com a gente hoje também, abrilhantando o programa Meninas da Gávea. Thiago, você sabe que a casa é sua, né? Seja sempre bem-vindo. Muito obrigado, Marina. Boa tarde a você, boa tarde, Rafa, nosso convidado, que daqui a pouquinho vai ser apresentado. E também, claro, boa tarde a toda a nação. Vamos que vamos bater muito papo aí sobre futebol feminino também, de falar de muitos gols, né, Marina? Porque nossa convidada, gol é com ela. Tô até com medo que se aparecer uma bola, vai surgir um golzinho aqui, ela vai fazer gol, porque ela é artilheira, ela que é de Londrina. Pra quem não conhece essa história, eu acho meio difícil, porque pra quem conhece ela já sabe, já foi ciclista, já passou por muitas coisas de futebol, já parou o futebol, a gente vai falar muito sobre isso. É artilheira demais, é óbvio que a nossa convidada de hoje é Giovanna Crivellari. Pros íntimos, Crive, seja bem-vinda, Crive. Boa tarde a todos, boa tarde pessoal que tá aí assistindo. É um prazer enorme estar aqui, finalmente, né, depois de tantos convites, eu tô aqui e vamos bater um papo legal. Hoje a gente conseguiu, né? Mas um programa especial, né? Um ano de Giovanna Crivellari no Flamengo, completou agora recentemente. Um ano e um mês já tá fazendo, né? Porque completou no dia 20 de julho, em que você foi anunciada. E a gente vai falar sobre esse um ano seu aqui, né? Títulos já conquistados, marcas já alcançadas como artilheira. E para começar, a gente sempre busca lá do começo, né? Lá de realmente como você chegou. Você lembra como é que foi no ano passado, a sua chegada aqui no clube, os convites para você estar aqui? Como é que foi essa chegada sua aqui no Flamengo? Já faz um ano, passou rápido, né? Foi muito boa a chegada, chegar fazendo gol, né? Então a gente tem que chegar e dar esse cartão de visita, mas fui muito bem acolhida pelo clube, por todos, pelas meninas. E foi um ano aí bom, foi muito, muito bom e com gols. Atacante tem que viver de gol, né? Então a gente chega para trabalhar, mostrar trabalho e fazer muitos gols. Você falou sobre a sua chegada. Normalmente quem traz esses bastidores aqui é o Rafa, né? Ele sempre traz, conta os bastidores de como foi a chegada daquela atleta, e com a Crivellari não pode ser diferente, né, Rafa? Cara, a história da Crivellari é engraçada por um lado, e ela tem umas particularidades, né? Sempre tem alguma coisa que é particular quando envolve alguma atleta. E eu lembro que eu tava no treino, cara. Eu tava no treino e aí o treino rolando normal, e aí foi início de semana, não sei. E aí o Felipe, analista de desempenho, saiu do treino, assim, muito rápido, e era meio de treino, eu achei aquilo esquisito. Ele pegou, olhou o telefone, recebeu uma mensagem e saiu do treino. E aí eu falei, caraca, o Felipe largou o treino aqui, aí falou, não, segura aqui que eu vou lá rapidinho, tem que ir na sala que o André me pediu um negócio. Aí eu falei assim, pô, que esquisito, meio de temporada, o que pode ser tão urgente assim? E aí, sei lá, deu uns 10 minutos, o André me ligou e falou, cara, a gente tá negociando com a Crivellari aqui, tá andando, segura, já começa a pensar no anúncio, porque a gente tem que anunciar rápido, porque ela vai fazer o distrato com o clube que ela tava lá na Espanha, e não pode demorar muito do distrato pro anúncio, então já começa a bolar uma ideia aí, ver o que a gente vai fazer, e aí eu saí do treino junto e entrei na mesma sala que o Felipe estava, e aí ficou o Felipe mexendo no computador, fazendo alguma coisa, e eu também, pensando em como a gente ia construir isso e tal. E desse momento que o André me liga até a chegada dela, foi muito rápido. E aí eu lembro que, assim, eu lembro de alguns frames na minha cabeça, de ele fala isso comigo, eu sentei, comecei a bolar o anúncio, comecei a pensar, e pega a referência daqui, pensa como que a gente pode fazer, como que vai usar, vamos fazer na Gávea, que ela tá chegando e não podia demorar, então tinha que ser algo rápido. E eu contei com o apoio da Flá TV e do Gilvan na época pra gente produzir, ficou um vídeo super legal. E aí eu lembro que foi assim, tá andando e de repente eu recebo uma foto da Crivellari com os dois empresários dela já no aeroporto aqui do Rio. Ela já tinha chegado. Foi desse jeito. Assim, eu dormi, foi à noite, eu falei, Flamengo, tá rolando. Eu acordei no outro dia, já tava certo. Então assim, foi menos de 24 horas que a gente acertou e eu já tava
Já tava, na verdade, malas prontas, né? Porque ou eu vinha pra cá ou eu ia voltar pra Espanha. Já tava de malas prontas e foi essa correria, loucura, mas deu tudo certo. Já tava literalmente de malas prontas. Já. Né? É, e a gente ficou nessa. E quando ele mandou, quando ele encaminhou a foto dela com o Juan e com o Renato, que são os empresários dela, eu falei assim, caraca, é real. Agora é verdade, agora dá para acreditar que tá acontecendo mesmo. E aí foi exatamente isso. Ela chegou no dia seguinte, a gente já se encontrou na Gávea para produzir o anúncio. E fizemos tudo que tínhamos que fazer. Ela estava para ver apartamento ainda, que estava naquela correria. E desse momento que a gente se conheceu na Gávea, produziu o anúncio, até anunciar de fato, também foi muito rápido. A edição voou e no dia seguinte ela já foi para o treino, né, já tinha feito os exames, já ia entrar para o treino. E ela falou assim, cara, fica com o meu telefone, tal hora você posta no Instagram despedida do Levante. Ó, a senha é essa, tá. A foto tá aqui, o texto tá aqui, é só você clicar e postar. E eu fiquei com o telefone dela na mão, esperando acho que dar 9, 10 horas da manhã daqui do Brasil, porque que era um horário combinado lá na Espanha, para publicar a despedida dela do Levante. Depois a gente publicou o anúncio e eu sempre dou uma olhada quando eu busco coisas antigas, assim, referências, quando eu venho participar do programa. E aí, quando ela aceitou o convite, eu busquei, né? E a torcida ficou muito amarradona no anúncio dela. Então, eu lembro. Foi um momento, assim, bem legal, até da minha carreira como jornalista, de ter construído isso e ter dado tão certo. A gente contou, claro, com a paciência dela, porque não foi rápido, demorou para gravar, e ela tinha chegado de uma viagem cansativa, mas o resultado foi ótimo, a torcida adorou. E esse um ano, acho que ela foi feliz aqui e vai continuar sendo durante muito tempo, se Deus quiser. Vai, com certeza, conquistando títulos, conquistando marcas aqui no Flamengo, que a gente quer muito. Eu lembro muito isso, Rafa, a gente fala de redes sociais, né? A galera ficou louca, ficou todo mundo, Crivellari no Flamengo, artilheira. Então, a chegada dela realmente movimentou muito esses bastidores, movimentou muito a questão da torcida. E não é à toa, né, Thiago? A gente recebe uma atleta de peso, um grande nome, não só no futebol brasileiro, mas no futebol no futebol feminino inteiro, né? Que é o nome da Crivellari, que é um grande nome. Então, você receber uma atleta dessa no Flamengo, né? A torcida vem em peso, realmente, né? Fica muito animada com a chegada da Crivellari. E em campo, ela fazendo muitos gols, né? A torcida segue apoiando, segue muito feliz com a nossa atacante. E eu queria perguntar em relação, ainda nessa chegada da Crivellari, antes de você fechar com o Flamengo, o que mais te encantou nesse projeto, né, do futebol feminino aqui do clube? O que você mais chamou atenção antes de fechar com o Flamengo? Eu acho que o peso da camisa, né, o nome Flamengo é gigantesco. A nação, o diretoria, enfim, comissão, todo mundo, atletas principalmente, sabia que era um grupo muito bom. Perguntei, foi rápido, tive que perguntar rapidinho como é lá e tal, enfim. Mas é esse peso aí que é a camisa do Flamengo, e eu vim para honrar essa camisa, para conquistar títulos e desafios. Eu falei, eu gosto de muitas propostas, enfim, tá para voltar para a Espanha, mas eu gosto muito de desafio, então eu vim aqui para conquistar títulos e dar meu máximo. E como é que tem sido, como é que foi quando você chegou? Você chegou para treinar e aí conheceu as atletas, como é que foi a sua adaptação de volta ao Brasil, né? Você que ficou um período fora do Brasil, de voltar ao Brasil, de jogar pela primeira vez aqui no Rio. A gente vai falar sobre a sua primeira vez morando aqui também, né? No Rio de Janeiro. Depois, mais pra frente, a gente vai falar sobre isso, mas a sua chegada aqui no Flamengo. Ó, eu fiquei com medo de vir pro Rio, porque todo mundo fala do Rio e eu não conheci o Rio. Mas hoje eu já não quero sair daqui do Rio, quero continuar morando aqui. Foi bom, fui bem recebida por todos, pelas meninas. Já no primeiro dia de treino, conheci algumas. Foi um ambiente bem leve, bem tranquilo, e eu consegui fazer meu trabalho ali como eu faço sempre, em todos os lugares. Foi bem, bem tranquilo o ambiente. Aí fluiu, né? Fluiu tudo muito. Fluiu tudo muito certo, deu muito certo. A gente está mostrando algumas fotos suas aqui, alguns momentos seu já com a camisa. A gente viu ali a camisa 19 nessa temporada e a 93, que foi a da temporada passada. Você chegou com a camisa 93 aqui no Flamengo, o ano do seu nascimento. Isso. E aí mudou para 19 esse ano. Como eu cheguei depois, né? Eu perguntei pro Rafa que os números que tinha disponível e tal. Ele falou alguns. Eu falei, 93, meu ano de nascimento, então vamos nesse. E aí, logo que virou o ano, ele falou, 19 tá disponível, você quer? Eu falei, por favor, segura para mim. Eu gosto muito desse número. E tá dando sorte aí, fazendo muitos gols. Tem alguma
coisa específica ou você só... Não, só não. Gosto do número. Gosta do número, uhum. E agora tá com ele, né? Tá dando sorte. E vou ficar com ele. Com certeza. A gente tá vendo algumas fotos aí, momentos seus com a equipe. Esse momento bem bacana com a Isa também, que a gente vai falar de Espanha. Ano passado, a sua conquista com a Ladies Cup. E você falou sobre gol, né? O Thiago e eu estivemos na transmissão em que você marcou o seu primeiro gol com a camisa do Flamengo, que foi no ano passado, contra o Red Bull Bragantino pelo Campeonato Brasileiro. O Flamengo que venceu por 2-1, gol de duas estreantes nesse jogo, né? Da Isadora e da Crivellari. E você marcou aquele gol naquele momento ali, aquele sentimento de marcar o primeiro gol e falar... Esse é o meu primeiro gol com a camisa do Flamengo. Foi isso, eu fiquei muito feliz de já estar estreando, né? Eu fiquei um tempo de férias, né, lá da Espanha, e já voltei, saiu o gol. Ó, fiquei muito feliz, enfim, fiz o gol, saí correndo. É, já entrar assim numa estreia com essa camisa gigantesca e muito feliz de fazer o gol e deu tudo certo, estreiei bem. Precisou só de 11 minutos, né? Só aí, 11 minutos de jogo. Estava no lugar certo, na hora certa. O casamento da Mona Lisa, né? Foi. Gol de cabeça. Eu corri para agradecer ela. E eu acho que cabe a gente falar também, foi muito rápido do momento que você chega para o anúncio para esse jogo. É, se não me engano, foi uma semana. É, esse jogo foi no dia 3 de agosto, que foi até no dia do aniversário da Jucinara, que vocês cantaram parabéns, né? Teve todo aquele... É verdade, foi mesmo. Foi muito rápido. Foi muito rápido. Questão de semanas. É, eu lembro exatamente disso, porque o Pires... Nosso opero, a gente, né, conversando muito quando a Crivellari estava para chegar, e ele tem um negócio assim, eu gosto de quem faz gol, ele sempre fala isso. Não, porque para mim futebol é gol, ele batia muito nessa tecla. E aí quando ela fechou, eu estava um dia lá conversando com ele, e falei, ó, tá chegando uma aí que faz muito gol. E ele falou, pô, agora sim, agora a gente vai ter gol, vai ser gol. E aí, nesse jogo do Bragantino, na Gávea, a gente sempre assiste jogo junto, ali, né? E aí, ele tava do meu lado, e aí, quando ela fez o gol, ele virou pra mim e falou assim, pô, tô sentindo que eu vou ser feliz com ela aqui, porque já saiu o gol com 10 minutos de jogo. Eu falei, pô, eu te falei. Então, realmente, a chegada dela foi... Eu acho que, como eu sempre costumo dizer, quando a gente fala de momentos marcantes do projeto de futebol feminino, a chegada da Crivellari, ela é um marco no projeto do Flamengo, por uma questão do nome que ela tem, isso, o nome dela fala por si, tanto que se você for pegar os comentários do anúncio, quem acompanha futebol feminino sabe, quem não acompanha na época, ele estava chegando naquele momento que chega muita gente no futebol feminino torcendo, depois já sabia quem era também, então foi um marco, foi a última contratação anunciada da temporada, então eu acho que mostra assim, cara, o Flamengo quer coisas grandes. E um projeto que quer coisas grandes tem que contar com nomes de peso. E ela é um nome de peso, então eu considero um marco. E eu acho que a história dela aqui no Flamengo, tem a Ladies Cup, que para mim ela foi uma das melhores jogadoras da competição inteira. Não estou falando isso porque ela está aqui, porque falo isso conversando com... Não, assim, nada, me achando nada, mas eu concordo com você. Ela foi uma das peças-chave assim, pra gente, porque eu sempre falo, a gente saiu de um cenário adverso, que foi o Carioca, e virou a chave muito rápido, e ela foi uma das responsáveis que deu essa virada de chave. E esse ano a quantidade de gols que ela fez, principalmente ali naquela primeira fase do Brasileiro, quando a gente teve aquela sequência invicta, aí, gol na Ferroviária, gol no Atlético Mineiro, enfim, vários gols importantes aí que nos credenciaram a uma boa colocação. Também fez o primeiro gol do Flamengo na Copa Rio, contra o Fluminense lá na estreia. Foi 1-0. Então, assim, o Flamengo precisava dela no time e ela está entregando o que o Flamengo precisa. Exatamente. Falando em gols, a gente tem os seus gols aqui na temporada 2023. Tem esse gol contra o Fluminense, tem contra a Ferroviária, contra o Atlético Mineiro. Todos dessa temporada... Ai, eu vou ver. E eu trouxe dois gols aqui que, na minha opinião, acredito na opinião do Thiago, do Rafa, também tenham sido os seus gols mais bonitos da temporada. E depois eu vou pedir para você eleger qual dos dois foi mais bonito. A gente vai passar eles separadamente. Mas esses são os seus gols aqui na temporada 2023. A gente começando com os gols pela Supercopa ainda. Você que marcou 3 gols, né? Hat-trick nessa partida em que o Flamengo acabou vencendo por 10-0. Num momento adverso também das adversárias, né? A gente respeitando sempre muito... ali do outro lado, mas você marcou 3 gols.
E o Rafa falou sobre Ladies Cup, né? Um momento importante porque foi o seu primeiro título de expressão aqui no Flamengo, né? Um título de peso. Foi. A gente veio, infelizmente, de uma derrota do Carioca. E enquanto isso, a gente vai curtindo seus gols aqui. Essa viradinha de chave que o Rafa falou. E a gente se uniu bastante, o grupo se uniu. E a gente conseguiu levar esse título da Ladies Cup. Foi uma competição bem importante pra gente. Foi no dia do ano de aniversário do clube, inclusive. Teve esse marco ainda. Demos um título pro clube de aniversário. E a gente percebe, né, Marina, Rafa, Crivellari, o repertório de gols dela. Acho que esse é um dos mais bonitos, né? Espetáculo esse gol também. Esse tá na lista. Não bota ainda não, mas esse tá na lista. Gols de todas as formas, né? Então, tá sempre atenta, né? Sempre bem posicionada também, isso é muito importante. Sim. E esse gol é um espetáculo. É isso. Contra o Avaí, né? É. Golaço também. O gol também, foi realmente muito bonito. E nesse jogo aí, tá passando agora do Real Ariquemes, cara. Quando acabou, ela olhou para mim e falou assim: Rafa, olha a quantidade de gente que está dentro do campo. Foi. Querendo abraçar. Muita gente. Mas... sobre apoio da torcida, né? É. Muito forte. A gente muito viajando e foi muito bem recebido lá em Fortaleza também, quando a gente jogou contra o Ceará pelo Campeonato Brasileiro. Com certeza. A muito flamenguista sempre... no mundo inteiro, no Brasil todo. É. Até agora, na Espanha. Espanha, né? A gente separou mais fotos para falar o carinho, mesmo, né, da torcida. No jogo contra a Real Sociedad, cara. É, e depois no Real Madrid também. Foi... torcida comparece, fica gritando lá, torcendo pra caramba. E dá um apoio muito bom pra gente no dia a dia aí. O Rafa falava sobre gols importantes, né? É, todo gol chega pra contribuir, é claro. Mas em jogos, por exemplo, contra o Atlético Mineiro... em que você marca o único gol, gol que garante os 3 pontos para o Flamengo num jogo difícil, num jogo importante, sempre é um jogo complicado. E esse gol aí, desse jogo, o jogo Ferrinha. Que garantiu, inclusive naquela nossa rodada, a liderança isso. E a vaga para o Flamengo, né, Crive? Foi muito importante os dois jogos, ganhar de 1-0 e ganhar os 3 pontos é muito importante. Poder ajudar a equipe assim, eu fico muito feliz. Mas eu só consigo fazer o gol por causa delas ali... que tá, de todas as minhas estão do meu lado. Eu aí, sei que a... precisa do grupo, né? Precisa do grupo, exatamente. Aí, essa daí que te deu a assistência, a Jucinara, costuma dar muitas assistências. Costuma dar e costuma, né, cobrar também, viu? Ela tá me devendo uma assistência ou alguma coisa. Tá bom, Ju, estou devendo. Cobra muito? Cobra. Continua dando mais, depois a gente acerta. Hoje mesmo ela falou, a gente veio pra cá, ela falou, ó, tem que falar das minhas assistências. É, tá aí, ó. Olha lá, de novo. Ela de novo. Esse daí foi o primeiro, né, na temporada 2023, contra o Ceará. E aí, a gente separou os dois gols mais bonitos seus para você eleger qual foi o gol mais bonito. Um foi contra o Avaí Kinderman, que a gente vai ver que você já falou que realmente é muito bonito. E o outro foi contra o Ceará. E você vai eleger aqui qual gol que você considera mais bonito. A gente vai ver de novo aqui na tela os gols mais bonitos. Esse é um golaço. Esse é absurdo. Você domina de joelho, né? É, eu fiz o gol de coxa, eu acho. É de bom. Aí deu um toquinho ali de... Um toquinho. É. Esse toquinho é absurdo, né? É só pra quem sabe, né? E a gente separou esse também. Esse foi de primeira também. No campeonato. Solta a bola logo, solta a bola logo, eu vou chutar. Eu não pensei em nada, só chutar. Já tava vendo a goleira adiantada ali? Que... Não, não. Ou não, foi um recurso ali de momento? Não, eu queria chutar, chutar no gol, mas eu não vi que a goleira tava adiantada, não. Perfeito. Na sua opinião, também. Qual foi o mais bonito? Contra o Avaí. Contra o Avaí, né? Não tem como, não, né? Não tem como. Foi um gol muito bonito, muito bonito. Desde o corrido, o lançamento, tudo, o domínio, até o gol de joelho. 3 toques apenas, né? 3 recebe, mata a bola. Eu ia brincar que não tem nem discussão. Isso pra mim é o mais bonito mesmo. Ainda tem aquele contra o Fluminense que é muito bonito também, né, Marina? Que, tipo, também, que ela faz o drible de corpo e... tinha que tá aí no e dá uma cavadinha top 3 também. Tá. Também muito bonito. Mas esse gol. Aquele ali, eu ainda fiquei na dúvida. Eu falei assim, acho que o do Avaí Kinderman vai ganhar assim com Muita facilidade. Porque é um gol realmente absurdo. Mas aquele do Fluminense foi muito bonito também. Eu fiz um... Eu senti um pouco que a zagueira ia, tava vindo nas costas. Eu acabei deixando a bola passar. Fiz o giro de corpo e acabei batendo no gol e foi gol. E aí vai no que o Thiago falou, né, do repertório, né, do recurso. Esse gol contra o Fluminense é puro recurso. Porque quando você tá ali no campo, recurso. Você tá vendo, cara, uma cobrança de lateral, tem que estar muito ligado no que tá acontecendo ao redor para você dar um drible de corpo daquele
e vencer a goleira. Esse jogo do Fluminense estava muito difícil. Muito difícil. Acho que eu entrei no jogo, né? É, a gente entrou no segundo tempo. O jogo tava enrolado esse. Deu certo. Foi cobrança lateral da Rai. Pelo lado direito. E aí você tem a essa bola, inteligência. A bola quicou, né? Vi que a bola ia quicar. Sim. Aí eu dei a volta por trás da menina, assim. Ela também acabou não me achando a bola e acabei fazendo o gol. A gente comentou isso, inclusive, na nossa transmissão. A gente estava transmitindo, a gente vai mostrar o gol contra o Fluminense também. A gente falando disso na transmissão, sobre a sua inteligência, né? Como você realmente tem essa percepção. Sim, aí sim. O gol contra o Fluminense tá na tela. E é na medida, né? A bola quica, passa na medida por cima da zagueira, ela consegue passar. Muito bonito, realmente, esse gol. E um gol importante, porque na Copa Rio, primeiro gol do Flamengo na competição, foi. Né? Então, Flamengo foi que primeiro gol. Garantiu tá marcado, então, já essa vitória, né? Porque o Flamengo foi campeão invicto nesse campeonato, que foi pela primeira vez acontecendo, inédito, e invicto também, porque o Flamengo ou empatou ou venceu os jogos, e a Crivellari contribuindo com essa vitória, né? Nesse jogo importante. E todos os jogos foram clássicos, né? Na Copa Rio, para quem não acompanhou, primeira vez que estava acontecendo, só clássicos entre os quatro grandes aqui do Rio de Janeiro. O Flamengo venceu nessa edição inédita, acontecendo pela primeira vez em 2023, e nesse jogo contra o Fluminense você marcou esse gol, que realmente foi muito importante. Além de ser um gol bonito, é um gol que carrega um peso, né? Os três pontos, é importante, a vitória, assim, importante, ainda mais no clássico, né? Eu ia até falar isso, cabe ressaltar que esses jogos da Copa Rio, assim, por ser uma competição de tiro curto, se jogava seis vezes só, né? Três clássicos de cada lado, como mandante, depois como visitante. Cada resultadinho, assim, 1-0, que às vezes a pessoa fala assim, pô, 1-0, mas, cara, é fundamental, porque no clássico é tudo definido num detalhe, né? A gente já teve, esse ano, durante a Copa Rio, a gente teve vários jogos definidos no detalhe. E esse foi um, e foi logo na estreia, tava passando aí. E, como eu falei, o jogo tava bem difícil, e tava um jogo bem complicado, era um sábado de carnaval, cara, me lembro disso. E a gente conseguiu vencer, e acho que nesse momento a gente igualou a liderança, porque a gente tinha empatou com o Botafogo, então precisava muito desse resultado. E todas as competições que o Flamengo jogou esse ano, Supercopa, Copa Rio, Campeonato Brasileiro, e também agora os amistosos, né? A gente pode falar amistoso internacional aqui no Rio de Janeiro e no amistoso na Europa, você deixou gol. Artilheiro é isso, né? Foi contra o Chile agora com também. Colo-colo. Isso, deixei. Atacante vive disso, falei. Se continuar deixando gol assim nos jogos, é muito bom para mim, para a carreira, para o clube. É muito importante manter. Que eu possa manter. Já são 14 na temporada 2023. Aí, vamos fazer mais. Vai, né? Tem até dezembro ainda. Tem campeonato, tem campeonato carioca, tem Ladies Cup pela frente. Tem muita competição ainda. Queremos muitos gols da Crivellari. Eu vou chegar. Farei. E agora a gente vai falar, antes da gente passar para o assunto de Europa, amistosos na Europa, na Espanha, em que a gente disputou agora recentemente, a gente vai falar muito sobre isso. A gente vai dar um recado da nossa super parceira comercial, que é a Pixbet, que ajuda a gente aqui no programa Meninas da Gávea, que é a nossa grande parceira, está aqui na tela. Ó. Quem está com o Fla, vem para a Pixbet, está aqui o QR Code, para a gente poder dar o recadinho da Pixbet, que está sempre com a gente. Afinal, a parceria da Pixbet com o Flamengo entra em campo para as craques da Gávea. É com muito orgulho que o nosso parceiro apoia o futebol feminino do clube. E com a Pixbet, você garante o saque mais rápido do mercado, faz bet a partir de R$1 e tudo isso de uma empresa feita de brasileiros para brasileiros. Na Pixbet tem tudo o que você precisa para deixar sua bet bem empoderada. Está aí. O QR Code está na tela, é muito fácil, só apontar a câmera do seu celular para vocês conseguirem acessar. A Pixbet, nossa parceira comercial aqui do futebol feminino do Flamengo também, está ali na camisa da Crivellari, aqui na altura, né, em cima ali do escudo, do CRF também, do símbolo da Adidas. E agora a gente vai falar sobre esse período na Espanha, esses amistosos que a gente teve lá, jogamos contra a Real Sociedad, contra o Madrid, clube de futebol feminino, e também contra o Real Madrid. Você que já passou pela Espanha na sua carreira, como é que foi esse período agora de amistosos, Cris? Foi muito bom, acho que a gente precisava, né, por essa pausa que deu pela Copa do Mundo. Eu já joguei na Espanha, então eu sabia como era o clima, como era o ambiente, como eram as equipes.
São equipes que gostam muito de ficar com a bola, são muito boas fisicamente, mas a gente fez um grande trabalho, foi muito boa a experiência para nós, até para algumas meninas que nunca estiveram lá fora, ter essa noção. E achei legal, achei um trabalho bom para nós. A gente foi bem, né? A gente empatou, perdeu um e ganhou outro. Então, acho que pelo nível que é ali na Espanha, taticamente, tecnicamente, fisicamente, a gente foi bem e agora é evoluir. Vale ressaltar que no jogo contra o Madrid, a gente estava fazendo essa transmissão, inclusive a Flá TV transmitiu esse jogo, o clima estava muito seco, né? Estava ventando muito nesse jogo, então deu pior uma atrapalhada. Que o né? verão carioca. Estava muito quente lá na Espanha. Acho que vale a gente ressaltar isso. Muito. E assim, esse jogo do Madrid, que foi até transmissão da Flá TV em parceria com o Instituto Áurea, que nos ajudou lá na Espanha, né, durante esses jogos. Ele mudou de horário. Ele era à noite que está claro, também. O fuso, né? A gente tinha jogado à noite contra a Real Sociedad e jogamos à noite contra o Real Madrid também. E esse era um jogo que também era à noite, estava previsto inicialmente para 9, depois passou para 7 da noite e acabou sendo de manhã. Foi 10 horas da manhã da Espanha, 5 da manhã do Brasil. Com 40 graus. Então, assim, é um horário que a gente até no Brasil joga pouco, que quando tem jogo no Brasil é 11 da manhã. Sim. Quando acontece, né? Já é um horário que também é complicado, é, mas você desce para 10h30, que está numa temperatura que a gente não estava, apesar da gente viver no Rio de Janeiro, que é quente, eu acho que tá o calor daqui você consegue também, se adaptar lá. Mais rápido. Lá é muito seco. Muito seco. E teve. A gente demorou para pegar o fuso, dormindo mal, às vezes. Por isso que o jogo à noite seria melhor para a gente, porque a gente estava descansando à tarde. E acabaram mudando o campo, mudaram o horário do jogo, enfim, não foi muito legal para nós, mas a gente foi ali, brigou, jogou, enfim. E aí teve esse cenário adverso, né? Que os outros dois já tinham a questão do fuso também, mas como foi à noite, é uma noite que também na Espanha demora muito para acho que 9h30, 10 da noite que começa, então começa. Assim, era com certeza às 7 da noite lá, quando começava, era muito mais tranquilo, então realmente esse jogo do Madrid CFF foi um... E aí eu acho, assim, tem essa questão que a Crive falou, da falta do descanso, mas por um ponto eu acho que às vezes é interessante também você pegar um cenário adverso, claro. Porque quando você volta para cá, a gente vai ter jogo em cenário adverso. Então vai ter lugar que você vai que o vestiário é pequeno, que o campo não tá bom. Legal, uhum. E acontece. Às vezes você, chovendo, às vezes sol, enfim. E você vai ter o cenário e você tem que lidar com aquela situação. Tem que se adaptar, né? Então essa questão do horário realmente era algo que dificultava, mas nada também que não interferisse assim, diretamente na situação. Né? A gente conseguiu realmente fazer esses três amistosos. E eu acho que cabe também ressaltar, porque é o primeiro programa pós-Espanha, que o Flamengo foi, outros clubes óbvio já foram, mas é uma iniciativa nova assim para o Flamengo, futebol feminino do Flamengo, né? É algo que a gente faz bastante na base masculina, inclusive vocês transmitem muito jogo, a Flá TV passa muito campeonato na Croácia, campeonato na Espanha, campeonato em vários locais, e a gente conseguir ter no calendário esse momento para o futebol feminino é muito importante. Porque você vai para a Espanha, você joga com uma escola nova, uma escola que é totalmente diferente da brasileira. Inclusive, a Espanha acaba de ser campeã da Copa do Mundo. Sub-17, sub-20 principal, né? Sub-17, sub-20 principal. Então, assim, isso retrata muito todas as que categorias. Que então, retrata. A Crive esteve lá. Que o futebol espanhol vem em uma ascensão muito forte. Vem crescendo bastante, o investimento também crescendo. Então, assim, o Flamengo hoje investe bastante no futebol feminino. E nada como ir na Espanha, que hoje é um dos berços do futebol feminino, para você aprender um pouco o que elas têm, ver tudo que tem. E bater de frente com times que, por exemplo, como a Real Sociedad disputou Champions League. E que outros clubes possam fazer isso também, né? Outras camisas, outros clubes aí, e conhecer e ver como é que é lá fora. E eram só times grandes, Real Sociedad, Real Madrid e Madrid. De liga principal na Espanha. De liga principal e que ficaram ali no top 5 na última temporada do campeonato espanhol, né, Grego? Foi top 5. Foi top 5. Foi top 5. É uma decisão em segundo. São times muito bons. Foram testes muito importantes e que, por uma questão da pausa da Copa do Mundo, a gente não teria aqui no Brasil no momento. A gente está aí aguardando, o Carioca já até começou, mas a gente só entra na segunda fase, em setembro, então a gente teria um gap muito grande de jogo,
A chegada do Maurício, acho que também foi importante pela chegada do Maurício, sim, da Michelle, enfim, da comissão nova, para vivenciar também o cenário do jogo, né? A Cribe pode até falar um pouco também como é que é essa chegada de comissão nova, para o trabalho novo, sim, como é importante jogar, né? Sim, a gente se adaptou rápido também, ele conversa bastante, ele para bastante o treino, para como ele chegou agora, é isso que a gente tem que fazer, às vezes é mais conversa do que ali dentro de campo, a gente entender a metodologia dele, mas foi importante essa chegada dele, a gente recebeu bem também, a gente se adaptou bem, mas é um processo, não é assim que o time vai dar a cara que ele quer, enfim, vai um tempo, vai jogos amistosos, mas vai dar certo, a gente está gostando bastante dos trabalhos. E ainda aproveitando esse gancho, Crivellari, você já teve dos dois lados, já jogou na Espanha, no Levante, uhum, né? E agora pelo Flamengo, o que, que você tem assim para falar para a nação também, para a gente? Principal diferença do futebol espanhol em relação ao futebol brasileiro? Eu acho que o físico. Fisicamente, eu acho que também um pouco de técnica. O técnico e o físico na Espanha tem essa diferença aí de lá fora e aqui. É que é desde base, eles, criancinha lá, o sub-15, eles já estão passe, enfim. E o físico também é totalmente diferente. Eu, quando cheguei lá no Levante, eu falei, meu Deus, faz um ano que eu não jogo bola. Porque o físico é totalmente diferente. Você sentiu muita diferença? Senti bastante. Demorei um tempinho para me adaptar, mas deu certo, deu tudo certo. Você que também já teve passagem no futebol da China e da Coreia, sim, do Sul, né? Você jogou lá, tanto na China como na Coreia do Sul. É muito diferente também, Cris? Não achei. Achei a Espanha, assim, mais diferente. A China e a Coreia eu achei mais... Acho que dá no nível aqui... Acho que até hoje eu acho que é um pouco mais abaixo do que no Brasil. Mas mais cultura, o que eu senti lá foi mais cultura do que nível assim, de futebol, técnico e tático. A adaptação foi difícil. Foi muito difícil. Comida, então, meu Deus. Mas é assim, é o que eu falei, desafios, experiência, eu fui e não me arrependo, não. Se tivesse que voltar um dia, também eu voltaria. E assim, deixa eu até pegar um gancho no que a Crive falou da escola espanhola, da base, né? A gente hoje vive um cenário de futebol feminino muito melhor em termos de categoria de base. A gente pode até citar o Flamengo, que jogou competições esse ano até sub-14, jogou competições sub-16. Então, assim, a gente está começando aqui no Brasil... Isso é muito importante. É muito importante. A buscar as meninas lá no começo. Então, você hoje já tem menina... Eu já vira e mexe... Eu abro meu Instagram de vez em quando e tem aquelas solicitações lá... E aí é pai e mãe mandando mensagem, oi, você trabalha no Flamengo, tudo bem? Eu queria mandar um vídeo da minha filha, eu vou ver, a menina tem 7 anos, eu tenho 8 anos. Então assim, a iniciação no futebol feminino hoje, ela está muito mais cedo. Então a gente, daqui a uns anos, ontem inclusive, essa semana, eu resolvi até compartilhar um pouco da experiência que a gente viveu lá com as meninas do sub-20 e do sub-17. Então eu conversei com o sub-20 na quinta e com o sub-17 ontem. E falei, até citei a Crivellari, citei a Cida... falei da Duda, da Darlene, falei do quanto elas hoje têm um cenário que vocês lá atrás não tiveram, não, de base. Nem então, eu com 13, não jogava ainda, mas eu com 13, 14 anos, no meio dos meninos. Até porque você começou, pro futebol, você começou tarde, né, Cris? Muito tarde. 17 anos, 17 anos. E essa situação é algo que hoje não vai acontecer mais tão recorrente. Óbvio, tanto que outro dia falaram assim, eu vi uma peneira de algum outro lugar que era sub-20. Eu estranhei já, porque a gente já está um pouco com essa cabeça assim de, cara, a gente está começando lá, a gente tem o sub-14, disputa uma competição sub-16. E aí você tem, por exemplo, meninas no sub-17 lá que nasceram em 2008. Ou seja, nós já estamos muito para frente, assim, em termos de meninas novas praticando futebol. Então, quando você tem uma menina de 2008 já treinando todo dia, pô, daqui a 10 anos... Imagina daqui a 10 anos como que não tá. Como ela não vai estar. Tá. Então, essa cultura que a Espanha implantou lá e conquistou os títulos mundial sub-17, sub-20, e agora a conclusão de tudo é ganhar o profissional, é a cultura que a gente tem que implementar e no Flamengo a gente está implementando. E aí a gente precisa que a CBF continue fazendo mais competições de base, que a gente preencha o calendário inteiro, a gente precisa que as federações também fomentem bastante o futebol feminino dentro do próprio estado, com campeonatos, com festivais para essas meninas mais novas, porque a gente sabe
que, por exemplo, um time sub-14 ainda é difícil a gente encontrar, mas a gente está caminhando para isso. Então, acho que essa ida para a Espanha também foi muito positiva, porque mostra que o Flamengo está atento ao que uma escola vitoriosa e vencedora no futebol feminino está fazendo hoje. E a gente, claro, quer estar fazendo aqui, mas quer puxar também o que estão fazendo de certo para que a gente aplique no nosso dia a dia. Com certeza, Rafa. Você foi perfeito no seu comentário. Você falando um pouco sobre a questão da base, nós tivemos meninas da base lá na Europa também. Como é que foi essa experiência para elas? Conta para a gente, até passou uma foto da Crive e da Laysa na mesma foto, né? Duas atacantes, sim, uma já com experiência, outra que está, a gente pode dizer, começando agora, né? Que é da base, que está jogando com profissional também. Como é que foi essa experiência para essas meninas, em especial, que nunca tinham ido para a Europa ou que nunca jogaram no futebol europeu? Cara, a gente estava conversando sobre isso há pouco, né? E a Crive estava falando do fato dela já ter ido, dela ter jogado e do fato de ser importante para essas meninas mais novas, que é um aprendizado para elas. E aí, quando eu entrei no campo, no primeiro dia de treino, vi a quantidade de meninas que eu já estou acompanhando no Flamengo, por exemplo, a Kailane Júnior, a Agatha, que também chegou em 2021. Quando eu vi essas meninas na Espanha, eu falei, caramba, nosso trabalho de formação, lá com o Celso, com o Romário, está dando certo. O clube está fazendo um bom trabalho de formação. Porque é o que eu sempre falo, o lema do Flamengo é criar o que o Flamengo faz em casa. E é óbvio que perante o investimento que a gente faz no futebol feminino, como é no futebol masculino, como é no basquete também, como é no vôlei, enfim, todas as modalidades, é óbvio que o Flamengo quer e tem que estar entre os melhores. E vai fazer contratações para estar entre os melhores. Só que o Flamengo nunca esquece da formação. Então você pode pegar todas as modalidades do clube, tem sempre alguém formado dentro do Flamengo lá. Então eu fiquei muito feliz quando eu parei na Espanha e vi a quantidade de meninas sub-20 que jogaram o Campeonato Brasileiro sub-20, que pegam seleção sub-20, a Cris, que jogou o Mundial sub-20 pela seleção brasileira, que fez gol contra o Madrid como capitã, e ela estava lá na Espanha também. Então, assim, essa formação é importante. Então, ver as meninas aproveitando, desfrutando. A Laysa, por exemplo, entrou, jogou contra o Madrid. E elas escutando bastante a gente, né? Porque a gente fala muito com elas, que nem você falou, é aprendizado elas terem ido para fora, ter visto como que é, e estando ali dentro do campo, dentro do ambiente com a gente, ouvindo bastante a gente, escutando a gente que é mais experiente, né? E elas, dá para ver que elas filtram e realmente tentam aprender bastante com a gente. E aí tem uma passagem legal, assim, falando até desse cenário de base, que foi o final do jogo da Real Sociedad, quando a gente tinha vários flamenguistas lá, rubro-negros, torcendo, gritando, acompanhando. A gente tem as fotos desse tirando desse foto. E aí a Núbia, que terminou, ela jogou bastante. Esse senhor, inclusive, fez uma festa quando viu a Núbia, que eu fiquei impressionado. E aí tinha uma galera com eles, e o pessoal falou, pô, tu é lá de Caxias. E começou uma conversa. Então, assim, eu falei, caramba, a Núbia, que tá aqui com a gente desde 2021, já figurou profissional, já desceu, jogou sub-20, foi muito bem no brasileiro, jogou contra a Real Sociedad, estava sendo reconhecida lá. Então, assim, tem o reconhecimento delas, que tem o currículo aí, fala por si, como a Crivellari, Thaísa, Duda, Darlene, enfim, e Jucinara, que também estava lá. Então, essas meninas já têm o reconhecimento, Isadora, que fez gol também, e ver que essas meninas mais novas estão começando a ser reconhecidas também, me deu a sensação de que nós estamos evoluindo como um projeto de modalidade. Você sim, não acha que a gente com certeza, que a gente possa ver elas aí também ir para fora, ir para as seleções, pegar as seleções principais. E a gente fica feliz por a gente ter ajudado, né? A gente estar ali junto com elas e ter ajudado. Teve até um vídeo da Núbia, né? Tirando foto também, com o pessoal que estava lá, a torcida aqui. O Flamengo não precisa nem falar, né? Todas as partes do mundo. Não, a gente chegou contra o Real Sociedad, a gente falou, que isso? Estamos no Brasil? O Flamengo chegando gritando já e cantando. Eu falei, gente, estamos no Brasil, estamos em casa. E eu lembro que eles colocaram essa bandeira aí eu me senti em casa. Sim. Foi até um momento quando eu saí do vestiário, eu olhei a bandeira e falei, caraca, tem Flamengo em todo lugar mesmo. Então, estou em casa. O jogo do Real Madrid também tinha muito rubro-negro lá. Então, foi muito gratificante ver esse apoio ao futebol feminino lá na Espanha também. Acho que não preciso nem... O que eu vou falar é clichê, mas o apoio da torcida é fundamental, né, Cris? Demais. Tá. Eu ia até comentar no começo aqui que eu recebi muitas mensagens quando eu cheguei. E torcedores falando, tipo, nunca mais sai daqui. E eles nunca, tipo, às vezes não estavam acompanhando futebol feminino, ou não sei, às vezes acompanhava, mas não tinha jogado, não tinha vestido a camisa, mas já estavam falando, não sai mais do Flamengo.
Já intimando. Já, né? Intimando. Ou seja, o tamanho de como é que é, como é que funciona, né? A gente está vendo aí foto da torcida, fotos da torcida lá na Espanha, onde a gente disputou esses amistosos. E na hashtag Meninas da Gávea, a galera também está participando muito no chat. Eu trouxe algumas participações aqui, ó. Brenda Cavalcante, Crivelinda, mandou um emojizinho com um coraçãozinho no olho. O Marcos botou, Crivelari, te conheci aqui no recreio, logo que você tinha chegado aqui no Mengão. Parabéns por você honrar o manto. Eu te avisei aqui que a coisa... A gente não tem noção disso. Era totalmente diferente. Meu Deus, conheci no, né, recreio, conheci, não sei, a gente nem... Minha mãe, esses dias, essa semana, foi em algum salão lá, perto de Londrina, em Cambé. Filho, eu fui, falei que era sua mãe, as meninas... Meu Deus, falei, a mãe da Crivelari, ela acompanha. Eu falei, mas mãe, como que ela sabe? Como que me conhece, assim? E a gente fica desse jeito. Mas a gente ficou muito feliz com esse carinho de, que todo mundo tem, né? Que a torcida tem. Cara, você falou isso. E aí tem uma passagem legal também que eu lembrei agora, que envolve até a base também, que você vai lembrar bem. Quando acabou o jogo da Leite Cup contra a Ferroviária, sim, você deu sua camisa para uma torcedora. Lembra disso? Foi, ela estava com um cartaz pedindo a camisa. Aí cheguei no André, André, posso dar a camisa para ela? Aí eles liberaram e tal, foi bem legal. E ela é mãe... Ela é mãe da Carol Treze. Da Treze, que tá agora com a gente. Que tá com a gente. E aí a Treze chegou e falou assim, um dia lá, ela... Rafa, você lembra daquele jogo lá da Ferroviária, da final da Leite Cup contra o Inter, que a Crivelari deu uma camisa pra uma moça? Eu falei assim, lembro. Era minha mãe. Aí ela pegou e mostrou o vídeo, cara. Ela ajudou a mãe dela a produzir o cartaz. E ela falou, cara, minha mãe é muito fã da Crivelari. Então, isso foi algo que me marcou, porque ela, na hora, foi aquele momento, campeão e tal, e aí ela jogou a camisa, eu lembro que eu tenho esse vídeo, guardado, e aí, coincidência do destino depois, quando a Treze chegou falando daquele jogo, a Treze veio da Ferroviária, né, eu falei, a Treze já tá assistindo e lembrou, não, era a mãe dela. Era a mãe dela. E aí, olha que legal. E a hoje mãe tá aqui com a gente. É. Que tá com a gente, ser fã, admirar, tá lá no jogo, pedir, enfim, muito maneiro. Muito legal. O futebol feminino tem muitas essas coisas. E, Crive, você tem noção da importância e do tamanho do seu futebol, do tamanho do que você representa pro futebol feminino, quando você pega e você vê atletas da base que treinam no mesmo espaço que vocês, no mesmo local, que admiram, que te veem, eu acredito que os olhos dela brilhem, né? Porque é diferente... Num relato como esse que vocês trouxeram agora, da mãe de uma atleta que também agora está treinando no sub-20 do Flamengo, sem noção desse peso que você... Não tenho essa noção, mas a gente, eu fico muito feliz. É muito feliz ver essas meninas se espelhando na gente. Então a gente tem que estar bem, trabalhando bem, sendo profissionais, porque tem muitas meninas ali que estão vendo a gente, querendo acompanhar. Falando em camisa, em dar camisa, em receber camisa, nessa passagem de vocês pela Europa, vocês tiveram um encontro com o Vini Júnior, né? Receberam uma camisa, como é que foi esse momento? Muito legal. Ele comentou no Stories que eu estava, né, em Madrid. Estão em Madrid? Eu falei, estamos, você também? Porque eles estavam fazendo amistosos nos Estados Unidos, alguma coisa do tipo. Aí ele falou, quando tiver um dia livre, tá uma folguinha, pega. Ele conhece algumas meninas, Thaís, a Isadora, a Dai, que ele já conhecia. Quando vocês tiverem uma folguinha aí de um dia, me avisa pra vocês conhecerem aqui na minha casa e tal, tal, tal. Eu fui e avisei, né? Falei, a gente tá de folga hoje. Aí, então, podem vir aqui pra casa, vem jantar aqui e tal. E foi uma experiência, assim, muito incrível. Eu não conhecia pessoalmente. E ele abraçou a gente assim, um cara sensacional, um atleta incrível. E fizemos uma jantinha na casa dele e ele presenteou todo mundo que estava lá com as camisas, autografou e tudo, tirou foto. É um cara excepcional. Uma coisinha bem básica, né? Ele um jantarzinho na casa do Vini Júnior. Um jantar com ele e tal. E presenteou a gente. Muito legal, muito legal. E vai pro quadro sair direto, né, Crivella? Com certeza. Não vou usar, não. A 7. Tem como, tem não como. Tem usar, como. Histórica do Real, né? A camisa 7, que ele tá jogando agora com a 7. Não, pô, ele é um profissional, isso. A gente viu um pouco que conversa, assim, tá ali com ele, é um profissional incrível. Que ele possa ser o melhor do mundo aí logo. Que legal, que legal. Que ele possa ser o melhor com do mundo, realmente. Garoto do Ninho, né? É. Temos sempre que valorizar. É, a gente tá no Meninas da Gávea, mas tem um programa Garoto do Ninho também. Estão promovendo também. Exatamente, tem que fazer aquela propaganda, lógico. Toda segunda, quinzenalmente, né, então. Teve agora, né, recentemente. Exatamente. Com o Diegão. O nosso é toda quinta, quinzenalmente, e o Garoto do Ninho toda segunda, quinzenalmente também. Já vende o peixe aí, Diego. É, toda segunda aí, então, 15 dias, tá rolando lá.
uma base também do Flamengo, né? Aqui a gente fala do futebol feminino e no Garoto do Ninho a gente fala da base do Mengão, que, como falamos aqui, a importância da base, né? Não só no feminino, mas também no masculino, que é a que o Flamengo faz em casa. É isso aí. Como é que o clima estava lá na Espanha em relação à Copa do Mundo, a Espanha se classificando? Como é que estava o clima lá da galera acompanhando isso, vocês estando de perto lá? A gente pegou algumas atletas que realmente estavam ali no Mundial, mas jogou contra o Real Madrid. A gente sabia que tinha menina, caramba, estamos jogando aqui no Real Madrid e tem menina lá no Mundial e tal, tal, tal. Eu acompanhei bastante. Eu gosto muito do futebol espanhol, então desse tá com a bola sempre, eu gosto bastante. Mas foi legal a gente estar ali no país delas e ver bases, né? Porque muita menina de base jogou também ali com a gente, contra a gente. E foi legal. A gente conseguiu acompanhar um pouquinho do Mundial lá. Inclusive, quem fez o gol da vitória da Espanha foi uma atleta do Real Madrid, né? Então, é a Olga Carmona. A Olga Carmona fez o gol do... Isso. Que deu o título, né, à Espanha na grande final. Ou seja, jogamos contra o Real Madrid. Não é qualquer coisa. Não, né? É qualquer um. Não é qualquer um. Valorizar, né, essa experiência que a gente teve na Espanha. Valeu demais a experiência. Muito, muito, muito. Espero que... Acho que todas as meninas, assim, têm esse mesmo pensamento, que valeu muito e que aprenderam bastante. Isso foi muito importante. Foi o que eu disse aqui antes. Eu acho que foi um aprendizado para todos nós em todas as áreas, assim, possíveis e impossíveis. Eu acho que, por exemplo, foi um aprendizado para a comissão técnica ver como que funcionava lá. Foi um aprendizado para mim ver como eles se comportam em termos de comunicação e mídia, como eles fazem, que eles deixam de fazer. Então, assim, foi algo que realmente a gente tem que valorizar, a oportunidade que o Flamengo nos deu para ir para lá, para vivenciar essa experiência super incrível. E eu espero, e é uma coisa que o Zanelli prega muito, que o André prega também, que o Flamengo vai continuar fazendo isso. Então, foi a Espanha esse ano, quem sabe no próximo ano a gente não vai para a Alemanha, vai para uma França jogar, para uma Itália, Estados Unidos. Eu acho que a gente... esse tipo de coisa que aconteceu esse ano, isso tem que estar, eu tenho certeza que vai estar pelo trabalho deles, fixo no calendário de futebol feminino do Flamengo. Porque é realmente algo incrível. Eu acho que todo mundo deveria vivenciar essa experiência de você ser estrangeiro por um momento, né, no futebol. De você chegar e estar num país diferente, num lugar diferente, e as pessoas te recebendo, você não sabe como vai ser o jogo, você não sabe, você não tem aquele meio que vício de tipo, eu vou jogar contra tal time, eu já sei como é que é, eu já conheço as todas as meninas. Todo ali, mundo não, teve que sair da sua zona de conforto nesses jogos na Espanha. E quando você sai da sua zona de conforto, é o momento que você cresce mais profissionalmente. Então acho não, o Flamengo vai continuar fazendo isso e foi realmente muito importante para a nossa carreira. Com certeza. Essas fotos que a gente passou, esse momento que a gente falou da Núbia, da galera, o Instagram até postou, né? De Caxias para o mundo, o Instagram do futebol feminino do Flamengo. A galera participando também na hashtag Meninas da Gávea, a gente vai falar sobre o nosso Instagram, né? Do futebol feminino, porque se você ainda não segue, está perdendo muito tempo, porque lá a gente coloca exclusiva, várias coisas exclusivas de bastidores, tá aí, ó, a Gica, a Jucinara, a Thaísa, a Cris que fez, a Cris não, Dudinha Rodrigues e Crivellari na imagem, perfil exclusivo, mais um golaço do futebol feminino do Flamengo, que tá, Rafa, a todo momento lá, alimentando. Tá crescendo, Rafa, tá crescendo, né? Estamos perto dos 300 mil já. Estamos perto. Tá crescendo bastante aí, e cresce também, como eu falei, o apoio. A galera perguntando, procurando, querendo saber, buscando informação. E aí, como vai ser? E assim, a viagem da Espanha, ela está toda lá. Então, quem não segue ainda está perdendo tempo. Sigam @ Flamengo Futebol Feminino no Instagram. Tem bastante gol da Crivellari lá também, as entrevistas dela. Que ela, bora seguir, galera. O pós-jogo, ela sempre gosta de falar. Então, se procurar na aba do Reels lá do lado, tem um monte de entrevista dela falando. Eu sou tímida, não gosto muito, mas... E fala muito bem, porque a gente fala também para seguir o perfil exclusivo do futebol feminino, porque valorizar o futebol feminino é muito mais do que apenas assistir aos jogos. Valorizar o futebol feminino do Mengão também é acompanhar o dia a dia das nossas meninas da Gávea, além de ficar por dentro de todas as informações. Então siga o @ Flamengo Futebol Feminino e fique por dentro de tudo. Eu falei Cris porque eu estava com o nome da Cris na cabeça, porque no jogo contra o Madrid, você participa da jogada do gol da Cris. A Cris, na verdade, você participa ali pressionando a saída de bola. Foi, então contra foi Madrid, bem CFF. Importante, a gente comentou isso na transmissão, que você pressiona a saída a goleira, de bola. Pressiona a goleira, aí eu olhei para trás, Cris, está vindo, pressionando, pressiona aí que você rouba a bola e faz o gol.
A nossa produção está falando aqui que foi o gol da Cris Velari. Cris Velari. É uma mistura de Cris Velari com Cris. Foi legal ver esse gol do campo, porque eu estava filmando atrás ali e muito focado em não perder nenhum momento, né? E toda vez que a bola ia para a goleira do Madrid CFF, eu pegava e já levantava o celular, porque elas estavam subindo, marcando pressão lá em cima, isso, desde o início do jogo. E a gente tem que ficar atento ali. Eu falei, cara, eu tô sentindo que vai sair um gol assim, não deu outro. Pressionou, já tinha tido quase um antes, a gente quase tinha roubado a bola. Foi. E aí foi quando eu me liguei mais, e foi muito legal ver. É muito legal quando você tá no campo, que você não tem essa dimensão. Quando você tá fora, você nem sabe muito bem o que tá acontecendo, mas era uma coisa que a gente vinha fazendo, que o Maurício também vinha pedindo bastante desde o começo. O nosso foco aí é essa marcação-pressão, poder aguentar bastante tempo do jogo, é difícil, mas está encaixando, deu para encaixar aí, a gente deu para ver esse gol, né, que saiu. E essa, olha lá. A gente comentou sobre isso na transmissão, né, Thiago? Sobre essa pressão ali do Flamengo na saída de bola e a Cris conseguindo vir por trás e roubar e fazer o gol. Exatamente, um belo gol do Flamengo na roubada de bola, percepção da Cris também, isso, a Cris Velari dando aquela pressionada, né? Foi muito importante, então esse Flamengo é o trabalho. Vamos evoluindo. E todo mundo junto vai dando os resultados, né? E, Cris Velari, isso foi um pedido especificamente para esse jogo do Maurício Salgado, ou é um estilo que ele quer também implementar, ou que ele quer também colocar como filosofia dele no Flamengo? É um estilo que ele quer e ele quer colocar como filosofia. A gente vem treinando muito, muito. Assim, ele chegou para esses amistosos, duas semanas a gente teve de trabalho, então... Mas ele falou, quero que tente, pode dar errado, vai dar errado, mas uma hora vai dar certo. E essa é a metodologia que ele quer e a gente vai conseguir. E aproveitando então para vender os programas da casa, no FlaPress, que é o programa apresentado pelo Duda Monteiro e Jorge Eduardo, a gente recebeu o Maurício Salgado, eu estive nesse programa com o Duda e ele falou sobre o estilo de jogo. Ele falou sobre isso, que ele gosta dessa pressão das adversárias, de ficar com a bola, mas desse ficar com a bola e pressionar e marcar. E casa muito com o DNA do Flamengo, que é o DNA ofensivo, que é DNA de artilheiro. E artilheiro a gente e tá eu aqui. Gosto muito disso. Então, a gente está trabalhando para que dê certo e a gente consiga colocar aí a cada jogo, né? Porque, como eu falei, é um processo, vai demorar para encaixar, mas vai dar certo. A gente comprou a ideia e eu gosto bastante, as meninas estão gostando e vai dar certo. Que assim seja, que dê muito certo. Crive, a gente vai pegar agora lá de trás da sua carreira, da sua vida, você que nasceu em Londrina. Você, na verdade, já foi ciclista. Para quem não conhece essa história, que eu acho meio difícil, que muita gente já conhece essa história, conta pra gente como é que é. E daquele momento ali que você parou de jogar futebol e depois você voltou. Ficou um tempo trabalhando com outras coisas, na fábrica de roupas de uma amiga da sua mãe, então... Conta pra gente um pouquinho da sua história no futebol. Eu sempre gostei do esporte, na verdade. E eu sempre joguei assim. Meu pai ia jogar, eu pegava bolinha, mochilinha e ia atrás dele. Então, sempre gostei de futebol. Jogava no condomínio com os caras do condomínio, o pessoal mais velho, com os meninos, enfim. Só que eu era ciclista. Eu era da equipe de Londrina de ciclismo. Eu fui campeã brasileira de ciclismo, sul-americano. Fui várias competições, campeã paranaense, enfim. E só que eu gostava muito de jogar, de brincar no condomínio, na escola. E aí teve um momento que eu, a treinadora do sub-15, futsal feminino de Londrina, me convidou para jogar o Paranaense sub-15. E eu falei, vamos, vocês precisam pedir pro meu treinador de ciclismo. Aí eles pediram, aí eu consegui a liberação e eu consegui casar um tempo os dois, fazer o futsal e fazer o ciclismo junto. E teve um momento que eu não conseguia mais. Porque o ciclismo eu não gostava de treinar. Só que eu ia para as competições e eu ganhava. Então, né? Tava legal. Fazia aquela balança ali. E o futebol eu amava estar treinando. Eu gostava da rotina, gostava disso. E acabei deixando o ciclismo de lado e comecei no futsal. Qual era o tipo de ciclismo que você fazia? Era estrada? Todos? Todos. Até o bicicross, eu não sei. Falar assim, muita gente vai conhecer, não sei. É o BMX que falam, que ele salta as rampas, tem a corrida, desce 8, salta as rampas, quem chegar primeiro ganha, enfim, é uma bem louco assim. E eu adorava. Eu sinto falta, tenho saudades, mas eu busquei o que eu amava fazer, que era jogar futebol.
E aí você começou, na verdade, no futsal com 17 anos? No futsal com 15. Com 15, um pouco antes. Isso, né? Aí fiquei um ano e meio ali, um ano, e fiz uma peneira no Santos, em 2011. Acho que foi a maior peneira que teve de futebol feminino. 2.500 meninas, algo assim. Falei, vou. Não fui com a intenção de passar, nem nada do tipo. Vamos. Foi um ônibus, inclusive, de meninas de Londrina. Bem legal. E eu passei. Foi a única que passei. E tive esse convite aí de ficar 10 dias treinando com a equipe principal do Santos, que era a Marta, que era a Cris, que era Pellegrino, que era a Aline Calandrini. E passei também de novo nesses 10 dias e daí nunca mais voltei para casa. E a Cris falou sobre isso, né? Sobre Marta, sobre Cris. Você via como espelho. E hoje em dia você é o espelho para muitas aí, atletas. Tá, então isso é muito legal, isso é muito, né? Isso é legal, é importante. Eu tenho uma foto, não sei. A Marta tá saindo e eu tô entrando. Então eu tô assim, batendo na mão dela. Caraca, tá ali do lado delas. Era um espelho realmente. Enfim, hoje estou aí sendo espelho para outras. Sendo referência para as meninas. É importante isso, principalmente lá no clube, como a gente trabalha, tendo a base próxima ao profissional, como eu falo para elas todo dia, elas poderem estar ali acompanhando o teu dia a dia, o dia a dia das meninas, é algo que elas têm que valorizar, porque não é em todo lugar e não é sempre que essas isso. coisas vão acontecer, porque vocês não tiveram e elas têm. Então é um privilégio que tem que ser bem utilizado. E falando sobre isso, essa questão de privilégio delas poderem utilizar, isso é um dos pontos em que você fala sobre você precisar parar ali o futebol por um certo momento, por questão de investimento que não tinha no clube que você jogava. Então isso, olha como que cada vez mais a gente fala sobre a valorização, né? Sobre as meninas que estão hoje em dia no projeto valorizarem de terem essa oportunidade do incentivo ao futebol feminino, porque valoriza na época da crise não tinha. Porque a gente não tinha, e muitas meninas hoje pararam já de jogar, porque achavam que não ia ficar naquilo. Então tem muito que valorizar o que elas têm hoje, porque a gente não tinha nada disso. Falando sobre isso, eu parei de jogar, eu acho que eu fiquei 6 meses, 4 meses, não sei. Por conta disso, investimento, oportunidades, enfim, lugares. E acabei deixando o que eu amava de fazer e ter que trabalhar, fazer outras coisas. Porque a gente não tinha o que a gente tem hoje e que muitas meninas novas têm hoje. Então tem que valorizar bastante. Exato. E como é que foi com a sua família? A sua família sempre te apoiou? Seus pais sempre estiveram ali para você... Falar, não, Crivellari, vai atrás do seu sonho é futebol, sim. É isso? Não, em tudo, desde o ciclismo, eles sempre me acompanharam em tudo, e toda decisão, ir embora, enfim, eles sempre estavam comigo, me apoiando, e até quando eu parei também, foi a primeira pessoa que eu liguei, foi meu pai, falei, pai, não dá mais, eu não posso ficar aqui, não tem como, e ele me apoiou, falou, foi o primeiro a falar, vem embora. E com a sua mãe, como é que era essa relação também? Porque você, como menina, né, ainda sim. tinha aquilo, muito aquilo do futebol. Sim. Ficava com medo, talvez. Eu vou ver minha filha se liga no futebol. Uhum. Porque antigamente ainda tinha muito sobre sim. isso. Às vezes minha mãe ia me buscar de chinelo lá, mas ela nunca foi contra nem nada. Sempre me apoiou também. Até hoje ela fala, mãe, não se acostumou ainda, eu estando fora de casa e tal, tal, tal. Dela, não, nunca vou me acostumar com você fora. E eles sempre viajam quando pode, desde o ciclismo, vou competir em tal lugar, meu pai estava indo, vai ter campeonato, vai ter uma final, eles sempre estou tentando deixar eles por perto. Isso é importante, né? A gente ter a família perto. Com certeza. A família é a base de tudo. E a dona Marli, eu tenho certeza que ela tem muito, muito orgulho de você, hein? É tão fácil vir aqui falar de você, porque Eita, você é alegria, você é tudo de bom na nossa vida. Você sabe o quanto nós amamos. Eu só tenho a agradecer a Deus por tê-la como filha. Você é maravilhosa, você é humilde, você ajuda todos que precisam de você. Sempre está disponível para ajudar. E sei que você nasceu pra brilhar e nasceu pra ser essa estrela. Sabe, filha? Você é o nosso orgulho e você sabe disso, né?
Bom, vou contar uma história rapidinha aqui da Giovana, quando era pequenininha. Aqui ao lado do condomínio tinha um campinho e os homens aqui do prédio se reuniam no final de semana para jogar. E lá estava a Giovana junto. E eu, como mãe, né, lógico, toda preocupada, saía correndo atrás. Olá. Medo dela se machucar, porque era todo homem, né, rapazes, mais velho que ela. E eu sempre correndo atrás, preocupada para ela não se machucar. E ela sempre, onde tinha jogo e bola, lá estava ela. Ia com o pai também, todos os jogos que ele ia, todo futebol, ou peladas de futebol, a Giovana estava junto. Então, assim, ela nasceu mesmo para isso. E hoje, né, é essa lindeza aí, esse... É tudo, é o orgulho da família toda. Amamos você, filha, tá? Que Deus te proteja e te abençoe sempre. Beijo, mãe, te amo. Eita, nós. Vamos fazer chorar aqui. É, foi isso que eu falei, ela sai correndo, ela ia atrás de mim. E ela falando do que eu ia com os caras mais velhos e tal, de machucar, e eu machuquei. Um dia eu quebrei minha mão. Fiquei um mês e pouco com o gesso no braço, jogando bola com eles. É, bati, eu acho que fui segurar uma bola, alguma coisa, bati no peito do cara e machuquei, e quebrei minha mão. Aí volto chorando, aí a mãe briga e fala, eu avisei, não era pra estar lá. Mas ela sempre me acompanhou, ela, meu irmão, meu pai, toda a minha família. E fico muito feliz por esse carinho deles, esse apoio de estar sempre comigo. Seu pai, quem é que te levava para os treinos? Era seu pai? Meu pai. Levava, buscava. Meu seu pai Antônio tava sempre. Carlos deve estar muito orgulhoso também de você. Ele, né? Viajava quilômetros e horas e noites para ir me ver jogar. E... Sensacional. Eles são incríveis para mim, são muito especiais. A ele. Quero dedicar hoje uma homenagem para você, que você é a pessoa mais responsável desse mundo. Que tudo que eu pude te ensinar, você aprendeu e aprendeu com muita dedicação. Você é uma pessoa muito boa, ajuda aí todo mundo, está sempre aí participando das homenagens que é feita para você, entendeu? Mas é. Então eu venho agradecer você por tudo isso que você tem dedicado, de compromisso, de responsabilidade. E eu tenho muito orgulho de você, tá? Você fica com Deus. Deus te abençoe. É, tímido ele, igual eu. Beijo, pai. Te amo também. Eu, onde ele tá... Assim, eu fui muito apegada ao meu pai desde que eu nasci. O meu primeiro banho foi meu pai que deu, contando um pouquinho da minha infância. Meu pai, eu tinha que esperar ele chegar do trabalho para eu tomar banho. Então, eu não fazia nada sem ele chegar. Então, eu fui sempre muito apegada nele. É meu herói, meu pai. Obrigado, pai, pela mensagem, pelo carinho. Fico muito feliz. Eu estava sempre atrás dele, onde ele ia jogar a bola, e eu ia atrás, levava a bolinha, a mochilinha, e ele, vamos comigo, e batia a bola comigo. Então, ele sempre me acompanha, tá aí, todos os dias me acompanhando. Ele sabe mais do que eu, às vezes tem, vocês estão quantos pontos do líder, vocês estão, tal dia tem jogo, enfim, ele sabe mais do que eu de tudo. Cleve, estava vendo aqui as fotos dela que estão passando na nossa... televisão. Meu bebezão, esse. Esse aqui é incrível, seu irmão, meu irmão, né? Lucas, né? Como é que é a relação com seu irmão? Deve ter um orgulho imenso, né, de ver a irmã jogando futebol. Tem. Ele sempre também está acompanhando. Ele nem acompanhava muito futebol, não gostava muito de futebol. Hoje ele já acompanha tudo, acompanha masculino, eu e manda, e Tata, eu vi não sei o quê, Tata, você tá bem, machucou? E que golaço, hein, ele fala. Ele está sempre comigo também, acompanhando os três. Tata, então, é como você é conhecida pela Tata. Sua família? Eu e ele, né? Ele me chama, sempre me chamou de Tata. Tata. Quantos anos o Lucas tem? 21, 22. Diferença de 9 anos. Aí, ó, peguei. O Lucas Crivellari, que é o irmão da Crive, além dos pais dela, também tem muito orgulho dessa irmã dele. Com certeza, vamos ver.
Felicidade, muito sucesso, viu? A gente te ama. Um ano de Mengão, hein? Pra cima. Felicidades, meu amor. Amamos você. Tchau, fica com Deus. Beijo. Tem um pequenininho ali, eu vi um cabelinho assim no colo da mãe. É o Chico. Tem ele também, meu cachorrinho. Tem o Chico, óbvio que tem o Chico, né? Ele é seu companheiro, seu filho. É, meu filho. Lindos, amo todos vocês. A família, então, sempre presente. As fotos do Chico aí. Aí, o Chiquinho. Ai, que saudade. Ele que vive em Londrina com a sua mãe, isso. Né? Isso. Agora é da minha mãe, né? Diz ela que é dela. Ih, pegou pra ela? É. O Chico... Ai, sinto muita falta. Imagina que seja uma dificuldade, Valéria, porque ao mesmo tempo que você está correndo atrás do seu sonho, né, as pessoas que você mais ama acabam ficando... É claro que você consegue, quando tem o teu tempo, né, de férias, poder viajar, rever, mas você abre mão, né, de estar perto para poder também seguir atrás do seu sonho. Sim. E é uma profissão que exige muito, né? Você viaja bastante, longe também, lá de Londrina, né? É muito difícil, principalmente quando eu saí fora do país, porque... Não é assim que você vai voltar. Então, eu senti muito, principalmente ali na Espanha, que não foi uma temporada muito legal para mim. Eu senti muita falta deles. E é muito difícil estar distante. Então, aqui a gente está mais próximo. Ainda é difícil, porque tem viagens, enfim, nossa rotina. E é difícil, não é como masculino, que a gente sai e consegue trazer a família junto, né? E isso é mais difícil para nós. Mas eu sempre que eu posso, eu tô indo para casa e podendo, nem que seja, passo um dia, um fim de semana, bate e volta para ter essa energia, né, recarregar as energias, que é só com a família que a gente consegue fazer isso. E tô sempre trazendo eles para cá também quando posso, mas ter eles por perto é muito importante. Você viu a sua irmã, o seu irmão, a sua mãe, o seu pai falando? Você acha que o Chico ia ficar de fora dessa? Claro que não, né? A gente trouxe o Chico também, ele não podia ficar de fora dessa. Ai, não podia deixar o Francisco de fora, porque o Francisco é o filho dela, ó. Não, Francisco, olá. Beijo pra mamãe. Beijo, mamãe. Beijo, filha. Olha o Francisco. Olha lá, carinha, coisa mais linda. Ai, meu Deus. Que saudade que eu tenho, sinto muita falta dele. É um companheiro, né? E é o que eu falei, a nossa rotina aqui é muito difícil. A gente tá o tempo todo com ele. Então, até... Tento trazer minha mãe, trazer meu irmão e fica aqui um pouco com ele, vocês, um tempo aqui em casa, para eu não me distanciar muito dele, assim, porque ele é meu companheiro desde que nasceu. É um filho, né? Mas é difícil a gente ter ele, porque a gente viaja, ele acaba ficando sozinho e tudo. Então, minha mãe tá em boas mãos lá com a minha mãe e com o meu irmão, mas eu sinto muita falta. É Francisco quando a gente está bravo e vai brigar, mas é Chico. Quando briga, é Francisco, vem cá. Igual mãe mesmo, é igual, né? Mãe. Chama pelo nome inteiro quando tá encrencado. É, que legal. O seu, quando é que era? Sua mãe falava o quê? Giovanna Crivellari, vem aqui. Giovanna Crivellari, é o nome completo. Dona Marli pegava ali. A Dona Marli, inclusive, eu vou contar aqui uma história de bastidor. É, nesse contato que eu tive com ela, para poder conseguir, Ixi, né? A gente contou histórias. Assim, eu tenho ela certeza. Falou, eu ia lá... no campo, e eu ficava com medo. Eu ficava com medo porque ela ia jogar com os meninos. Você estava contando isso aqui, né? Isso. Falei, Dona Marli, é natural. É o cuidado de mãe. A mãe tem medo, mãe, né, de se machucar, da menina, do filho, sim, ou da filha, sim, se machucar ali no campo. E é a mão eu de mãe cuidava, isso, né? Até quando eu fazia o ciclismo também. Eles estavam sempre acompanhando e eu caía bastante, machucava bastante. Então, elas estavam sempre assim, nervosas e tal. Mas continua. Acontece o jogo, bate a cabeça, cai, acontece alguma coisa, eles ficam nervosos, né? Estão longe, é cuidado de mãe, cuidado da família, é assim mesmo. Quer deixar um recado para a família? Não, dizer que agradecer por eu estar aqui hoje, né? Na verdade, graças a eles, pelo apoio que eles me dão sempre, por estar comigo sempre. Enfim, amo muito todos eles e só agradecer mesmo. Obrigada também, Dona Marli, que participou com a gente, que fez todo mundo participar ali. Então, agradecer por todo o empenho que ela teve. Muito obrigada, Dona Marli. Parabéns pela filha, por esse sucesso que é a sua filha. E a galera continua participando. Aqui tem muita mensagem chegando pra gente. Eu vou ler algumas, Crive. Ó, o José Geraldo Coutinho Ferreira Júnior, Meninas da Gávea, Orgulho da Nação, mandou coraçãozinho vermelho e preto.
O Valdir botou: boa tarde, sou Valdir da Silva, moro em Jacarepaguá, sou flamenguista de coração, Jovem Fla 79. Manda um beijo para a nossa goleadora, mandou um beijo para você. Beijo para todos aí, outro beijo. Luciane Salles, melhor artilheira, acompanhando desde que chegou ao Flamengo. Aí. Aí, obrigada, obrigada pelo carinho por acompanhar. Fabiano Souza, Flamengo, sempre Flamengo, boa tarde a todos. Muitos comentários, a gente vai dar outro recadinho agora da PixBet, que é a nossa parceira comercial. Como a gente falou, a gente vai botar aqui na tela. Quem está com o Fla, vem para a PixBet. Está o QR Code também, para vocês poderem acompanhar, porque a parceria do Flamengo com a PixBet anda cada vez mais forte e entrosada. A PixBet também apoia o futebol feminino, oferece o saque mais rápido do mercado e bet a partir de R$1. PixBet é tudo de bom. Está aí na tela o QR Code para todo mundo acessar a nossa parceira comercial e do futebol feminino também, sempre aqui na camisa. Eu estava olhando aqui para a sua camisa, inclusive, para poder falar da nossa parceira comercial. Camisa bonita, né? Linda, né? E eu amo o manto 2 porque tem esse detalhe em dourado. Nossa, é linda. Branca, eu amo branco. E fica muito bem em você, Crive. E aí eu reparei no seu escapulário. Seu escapulário que você está sempre com ele, é a sua proteção, e que você tem um ritual antes dos jogos, né? Toda vez em que você vai para os jogos, a camisa fica ali no vestiário, nos cabides, né? E você coloca o seu escapulário ali, como é que é? É, eu sempre chego, faço a minha oração, peço proteção, enfim, e acabo pendurando ele junto na camisa ali, atrás, onde está meu nome. E está comigo sempre, está no jogo sempre, para me proteger. Você começou com isso desde sempre ou sempre. Um dia você... Eu tive outros, né, também, mas sempre colocava ele, às vezes não ali na camisa, mas às vezes ali no cantinho e tal, e estava sempre comigo. A gente tem até uma foto na Espanha da sua camisa, a gente vai botar daqui a pouquinho também, em que a gente tem essa foto bem registrada, né, fechada com a camisa escrito Crivellari atrás, isso. Seu número 19, que estava nas redes logo sociais, lá. Né? Eita. Logo que eu chego, eu tiro ele, peço proteção aí, faço minha oração e coloco ele ali. Então tá ali o seu ritual. Cada um tem. Cada uma tem o seu ritual, isso, né? Isso. Esse aí é o meu. Você tem mais algum outro ritual? Tem alguma superstição antes de entrar em campo? Não. Entrar com o pé direito. Sempre. Não, é mais isso mesmo. Entrar com o pé direito, mas o gol pode ser de todas as formas. De qualquer jeito. Direito, de esquerda, de cabeça. De joelho. De joelho, de coxa. O que costuma tocar no fone da Crivellari antes dos jogos? O que você curte ouvir aqui? De tudo, na verdade. Eu sou aquela que eu ouvo de tudo. Eu gosto muito de sertanejo. Por eu ser do Paraná ali, o sertanejo me ganha. Legal. Tem que ter o gol de mas eu gosto também. Um pouquinho de tudo. Eu escuto um pouco de tudo. Mais algumas agitadinhas, né? Pra gente entrar no jogo, né? Chegar no clima. A gente gosta sempre de observar, né, Marina? A galera chegando com as caixas de som, fone. Tem pessoal que é mais concentrado. Concentrado, tem uns que não dá oi pro Rafa, ele briga com a gente. A Crive é mais do fone de ouvido, né? A Crive é mais do fone. Tem um pessoal que leva a caixona de som, né? É, às vezes eu tô no. Quando eu tô no fundo, eu fico na caixa. E às vezes desço, eu vou, entro no vestiário, fico um pouco ali com a minha música. Mas. Sempre, às vezes, mais concentrada, mais séria. Mas sempre tem que dar um oizinho pro Rafa ali cantar na porta. Não reclama, né? Não, tem que ter, né? Interação com a câmera é fundamental. E hoje ela tá indo super bem aqui no nosso programa. Tô a mão aqui suando. Ah, fala sério, tá indo super bem. Ô, Crive, a gente tem as meninas, né? Você exaltou muito o time, né? O companheirismo. Nada é feito sozinho. A gente sempre fala isso também, além das atletas, o trabalho que tem por trás, comissão técnica, todo mundo que trabalha para que isso aconteça. Eu costumo dizer que as atletas, os atletas são a cereja do bolo, né? E a massa é feita por muita gente, o bolo em si é feito por muita gente. Quem é que mais te dá assistência nesse time aí? Eu acho que a Jucinara está no top. Eu acho ali, que a Jus está ganhando. Não sei, me ajudem aí. Tá ganhando, eu acho que a Jucinara tá ela vai me cobrar amanhã, tenho certeza. Vai te cobrar, com certeza. A Jucinara, ela até falou assim, não, vou participar também aí, porque eu preciso falar, né? Afinal, ela tá me devendo muitas muitos pizzas, muitos açaís, muita coisa aí. Vamos ver. Oiê! Fala, Dona Crivellari, Marina, Rafa, galera do Mengão aí, toda a produção. A Marina mandou mensagem uns dias atrás agora, né?
para mim vir aqui falar um pouquinho da Crive, mas assim, se eu quisesse também falar alguma outra coisa, ela deixou aberto também, né, esse momento aqui para mim. E assim, né, Crive, a gente tem um negócio aí para resolver, entendeu? Tem muita assistência já que eu já te dei, né? Pô, vamos, não sei, cada assistência assim, um rodízio, né? Um churrasquinho. Já. Pode ser até a cada duas assistências, assim, um rodízio, né? Acho que tá válido, assim, né? Pra coleguinha aqui, né? Lateral, você sabe como é que é, né? É um esforço pra gente chegar lá, depois tem que voltar e tal. Acho que, pô, um rodízio, esse assim, gente. Acho que fica legal, né? Fica maneiro, né? Sim. Dá aqui um presentinho pra amiga. A gente conversa depois. Mas falando sério, não sendo brincadeira, mas... É, pô, é um prazer imenso jogar ao seu lado, né? A gente já tinha jogado junto na seleção sub-20, a gente se reencontrou anos depois, alguns bastantes anos depois, de novo na seleção principal. É, a gente teve a oportunidade de ir junto pra Espanha, né? Você foi pro Levante, fez gol em Champions, né? Que eu até fiquei lá falando, pô, fui eu que, né, ajudei aí. Fez gol no Lyon. A gente veio junto agora pro Flamengo, a gente vai pra nossa terceira temporada juntas. E é, pô, um prazer imenso jogar ao seu lado. Você se cobra o tempo todo, né? Tá, se quer sempre o a mais, busca o a mais. Faz quem tá do seu lado querer o a mais, buscar o a mais. Quando tá ruim, a gente vai dar um jeito, vai resolver. Chama a responsabilidade pra você. É a nossa artilheira, né? A Crive Gol. Então é um prazer... É, jogar ao seu lado, né? Compartilhar os momentos dentro do carro, a gente indo pro treino, voltando de treino. A gente é vizinha também, então sempre que tem aí um BOzinho ou outro que precisar, a gente tá sempre do lado. E a gente tá aí, né? É uma amizade que a gente vai levar pro resto da vida, não tem jeito. Já estamos passando por muitas coisas, né? Coisas mais ruins que a gente já passou, coisas boas. E agora a gente vai procurar aí a glória eterna dentro do Flamengo, juntas aí, para que a gente possa estar fazendo história dentro desse clube. Um beijão e bom programa aí para vocês, Rafa, Marina, pessoal da Fla TV, um beijão. Ah, é um prazer, é meu, uma honra jogar ao lado dela, que atleta incrível, que jogadora profissional, excelente, como pessoa, principalmente. E fui conhecer ela lá atrás mesmo, na Sub-20, aí acabei indo para a principal, ela lá. Onde ela vai? Eu tô indo atrás, né? Tá estranho. Ela estava no Levante e eu acabei conversando com ela na seleção. Falei, preciso ir para fora, preciso jogar na Europa. E ela acabou me ajudando muito ali no Levante. É, outro país também, com a língua é meio parecida, mas ela me ajudou bastante. Então, quando cheguei, então tá sempre ali. Companheira, amiga, companheira de trabalho e... A gente mora perto ali também, a gente volta junto do treino, às vezes, e discute, conversa sobre o treino, como foi e tal, do jogo, e a gente tem essa amizade aí forte. Ô Rafa, Thiago, eu pensei em uma coisa aqui enquanto a Jusinara estava falando, ela falou, se tiver algum BO para resolver, aí pode ser assim, você pode devolver assim também, né? As assistências, você vai lá, conserta um negocinho na casa da Jusinara. Tô precisando de alguma coisa aqui, traz alguma coisa aqui para mim, dá uma carona, não sei o que, bora, eu dou. Já vai tá se acertando exigente, assim, né? Tá muito exigente. Aí, já quer um japa, um rodízio de cara. Churrasco assim de cara, calma, né? Calma aí, né, Jus? Não, mas é legal, essa parceria é legal. Nesses gols que a gente rodou, pelo menos umas três assistências eu vi da Jusinara. Foi. Então, parceria dentro e fora de campo. Mas é legal. Quando erra também é cobrada, viu? É cobrada também, então. Inclusive, vamos treinar mais, viu, Jus? Um dos últimos contra o Colo-Colo foi cruzamento dela, pro teu gol de cabeça. Foi, exatamente. Cruzamento dela e gol dela também na partida, isso, né? Porque e quando passa a bola, quando vai muito curto, eu já falo, tá errado, Jus, você não é assim, só não. Só dá aquela olhada também. A gente falou sobre amizade no Flamengo, né? Você construindo, tendo essa amizade também da Jusinara que você já tinha há muito tempo. E quando você vai para Londrina, como é que é? Você sente falta também das suas amigas de lá, né? Minhas amigas. Sinto muita falta. O que você mais gosta de fazer quando você está lá? Jogar um futebolizinho? Jogar um futebol e fazer um churrasquinho na casa das amigas. Encontrar sempre que eu vou lá, eu tenho que encontrar elas, a gente... Tô chegando, vocês estão aí fim de semana, combina todo mundo e a gente faz alguma coisa, sempre.
Você acha que as suas amigas de Londrina iam ficar de fora dessa? Claro que não, né? Fala você, Adora. Eu espero que não. Fala, Crivelari. Crivelinda, Crivegol. Fui descoberta aqui em Balneário Camboriú pela imprensa do Flamengo como sua melhor amiga e vim somente para reforçar uma coisa que eu te digo sempre. Você é craque demais. Você tem um potencial gigantesco para chegar onde você quiser. E eu vou te acompanhar onde for que seja. Sou sua fã desde pequenininha e pro resto da vida. Vamos pra cima, Crive! Te amo, conte comigo. Beijo. Beijinha, ai, adoro ela. Minha amigaça, minha arquiteta. Já tô dando um spoilerzinho aqui. Obrigada, Briela, pela mensagem, pelo carinho, por estar me acompanhando. Todas elas ali passaram a me acompanhar e a gente conversa bastante. Muito feliz. Obrigada mesmo, de coração, vocês. Além da Isadora, tem uma outra amiga também que resolveu mandar uma mensagem para você e que sente muito sua falta. Crivelinda! O que falar da nossa musa do futebol? Uma pessoa super calma, né? Uma pessoa querida por todo mundo que conhece ela ama essa menina. O esporte, principalmente o futebol, que nos apresentou. E desde então, alguns aninhos aí, a gente está sempre perto. Toda vez que ela vem para Londrina, a gente tenta se encontrar, tenta jogar aquele futebol. E eu sou muito fã dela, desde sempre, pela pessoa que ela é, pela atleta que ela é. E eu tenho muito orgulho de fazer parte da sua vida. E eu quero que... Eu sempre vou desejar para você sempre o melhor de tudo que existe na vida. E saiba que você pode contar comigo para sempre. Tá bom? Beijo! Beijo, maravilhosa Kelly. Minha amigaça de Londrina. Ela é veterinária do Chico também. Estou encontrando com ela... Primeiro encontro, a gente foi jogando futebol, conheci ela jogando futebol, e até hoje, foram uns anos atrás, e até hoje estão comigo aí. A gente tem um grupo, eu, ela, a Isa, enfim, mais algumas outras meninas. E amo você, obrigado pela mensagem, obrigado pelo carinho, por acompanhar, por estar sempre perguntando e sempre assistindo os jogos presente. Obrigada mesmo de coração. Amo você e saudades. E assistindo o programa também, porque ela também comentou Eu mandei para elas todas antes tá de começar. Tá todo mundo assistindo. Ela botou aqui, a melhor do mundo, ela comentou Lindas. No chat. Então tá todo mundo participando. A gente já tá encaminhando aqui pro final do nosso programa. Mas antes de encaminhar, de a gente encerrar aqui, eu queria que você falasse, Crívia, uma mensagem pra torcida, o que, que você espera, o que, que você almeja ainda conquistar no Flamengo, o que, que a torcida do Flamengo ainda pode esperar da Crivelari. Muitos gols, a princípio, é que eu falei, eu vim para desafios, vim para conquistar títulos, tenho muitos títulos aí já, mas eu gosto disso, então, nação, pode esperar muitos gols, pode esperar raça, vontade, amor pela essa camisa, que quando entra ali dentro de campo, quando está nos treinos ali, nos jogos, eu honro o que eu visto, honro o meu trabalho, tudo que eu tenho, e que eu possa trazer títulos aí para pra vocês, e é isso. Tiaguinho? Pô, bom demais, né? Tem a Crivelari aqui, né? Papo leve, né? Alto nível também aqui na Fla TV, então siga fazendo muitos gols, siga tendo muito sucesso e também, claro, muitos títulos aqui pelo Mengão. E foi um prazer aqui estar aqui participando. Quando precisar, Marininha, só chamar, tamo junto. Como você falou, já é de casa aqui, né? Então só chamar aqui. Cadeira cativa. Ah, que isso, pô, que isso. Assim eu fico bobo. Mas só chamar que a gente participa aqui do Minas da Gávea. Valeu demais, Marina, Rafa, toda a nação que esteve aqui junto com a gente. Ele ficou até vermelho. Rafa. Não, o Thiago está acostumado, o evoluiu dele com a Crivelari é direto. Ah, direto, várias vezes. Acontece toda hora. Que venha tá mais. Que venha mais. Vai vir muito mais. Vem o Carioca aí pela frente, com transmissão da Fla TV, e com certeza vai ter muito evoluiu. Tomara, Rafa, pela tomara. Frente aí até o final do ano. Mas, gente, foi um prazer. Já tinha... Estão perturbando ela já tem um tempinho para vir, né? E aí, no início estava complicado aquela rotina de viagem, jogo, e tinha essa situação desse tempo na Espanha também. Eu falei com ela, antes de viajar, falei, ó, dia 24 de julho você não vai marcar nada de tarde, tá me devendo ainda lá no programa. Ela falou, isso. Não, tá bom, beleza, tamo dentro. Então, foi um prazer conversar com você,
como eu falei aqui no começo, é um marco a tua vinda para cá e tem sido um marco a tua passagem aqui também. Já conquistamos dois títulos juntos e a gente espera que venham muito mais pela frente, que é o nosso objetivo diário. E agradecer também a participação de todo mundo, a presença do Thiago, que está sempre fortalecendo com a gente aí, e que a nação continue nos acompanhando. Agradecer também a PixBet por todo o apoio sempre. E vamos que vamos, o Campeonato Carioca está chegando, daqui a pouco é jogo pra caramba e a gente tem muitos objetivos pela frente. Foi muito legal também conhecer um pouco mais da tua vida pessoal. Mais da vida. Porque ela é reservada, ela é quieta, ela é tímida. Eu sou tímida, eu falo, ninguém acredita. Então, a gente já trouxe todo mundo para participar. Foi bom, a família inteira, os amigos, foi um momento legal e aproxima ela do torcedor também, é algo sensacional. Então, muito obrigado e nos vemos daqui a pouco, né? Em breve tem mais programa aí pra gente falar bastante sobre o nosso futebol feminino. Com certeza, a galera que já conhecia a sua história, que já sabe que você foi ciclista, quer ver gol de bicicleta aí, hein? Eu não tenho, acho que não tenho, vamos fazer. Com o cruzamento da Jucinara. Com o cruzamento da Jucy. Se ela faz gol de bicicleta com o cruzamento da Jucinara, você vai ficar devendo uns 10 rodízios. Só tô esperando a bolinha, Jucy. Já é. Deixa na mão, então. Olha aí, Jucinara, a responsabilidade, hein? Ó, capricha. Antes de encerrar, quero agradecer Thiago, Rafa, mais uma vez, por estar aqui com a gente. Crivellari, muito, muito obrigada por estar aqui com a gente. Foi maravilhoso recebê-la. E eu vou contar um relato pessoal meu como torcedora, que eu fui uma dessas torcedoras que, quando eu vi que a Crivellari ia chegar ao Flamengo para acompanhar muito futebol feminino, por estar sempre, eu falei, eu não acredito que a Crivellari vai jogar no Flamengo e que eu vou ter o prazer de estar perto dela, de conhecer a Crivellari. Então, para mim, também é uma realização pessoal, não só como jornalista, mas como torcedora também, de vê-la brilhando com a camisa do Flamengo. Então, muito obrigada. Obrigada a vocês, obrigado pelo convite, a todo o pessoal aqui, na Flá TV, a todo mundo. Obrigada, e que eu possa voltar aí também mais vezes e que vejo vocês em breve. A casa é sua, volte sempre que quiser. Na volta, no próximo programa que ela vier, vai ter que trazer o violão. E aí ela não vai ter desculpa, porque ela vou falar, treinar mais. Eu sou iniciante. Mas aí no próximo programa ela já vai estar tocando muito violão. E é pra cantar um sertanejo aqui com a gente, fechado? Fechado, vai. Então tá, hoje, combinado. Hoje você escapou, Eu preciso treinar mais. Mas o próximo você não vai escapar, não. Obrigada a todo mundo que participou com a gente, a nossa parceira comercial, PixBet, todo mundo que esteve acompanhando o Meninas da Gávea. Mais uma quinta-feira que na quinta-feira que vem a gente volta e aí a gente vai se despedindo com esse programa maravilhoso de muita resenha, que a gente pôde também conhecer um pouquinho a Crivellari além dos gramados. Um beijo, até a próxima, nação. Fla TV, é mais Flamengo pra você.